getting spry. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Meus amores, olha o que acabou de chegar pra mim aqui do Mercado Livre. Gente, o Mercado Livre agora tá entregando as coisas assim, ó. Sem aquela embalagem amarela do Mercado Livre, né? Porque eles falam que é em proteção ao meio ambiente. Então, chegou assim, desse jeito. Eu abri aqui, na mesma da hora que a menina me entregou, eu abri logo pra ver se não tava quebrado, pra estar tudo certinho, né? Aí... Mas veio assim, ó. Caixa meio assim, amassadinha e tal, né? Mas tá tudo... Tá intacto, né? Eu abri aqui, já olhei. Agora eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, eu comprei essa garrafa térmica de café. Porque a minha garrafa térmica de café está fazendo vergonha. Aí eu fiquei vendo uns vídeos no YouTube, né? Pesquisei bastante. E comprei essa aqui da World Fashion. Tá vendo? Que é World Fashion. E dessa marca aqui, ó. Thermo Pro. Que eu vi umas resenhas no YouTube, o pessoal falando muito bem dessa marca. Eu queria aquele modelinho arredondado. Só que eu vi muitos comentários negativos em relação a ela, sobre vazamento. Aí eu fui e peguei esse modelo aqui, que foi o que eu vi o pessoal recomendando muito. Esse modelo assim, mais quadradinho. Né? Aí ela assim, com esse cabinho aqui de bambu, né? É de bambu mesmo, gente, o cabo. Achei muito bonita. Aí aqui a gente aperta aqui, ó. Pra poder sair o café, tchau. E aqui, volta novamente ao normal. Aí, o que é que eu vou fazer? Vou colocar água nela aqui pra fazer o teste, né? Ó, tá vendo? Veio tudo certinho, ó. Veio normal. Aí, a tampa dela é assim, gente, ó. Eu queria a branca, na verdade, mas aí eu falei, ah, não, não vou pegar a branca, não. Porque, sei lá, eu gosto muito de coisa preta. Falei, vou pegar a preta. Fiquei com medo da branca também manchar, ficar feia, sei lá. Aí peguei essa pretinha aqui. Eu gostei. Combina com minhas coisas, que minhas coisas são tudo pretinho. É isso, meus amores. Vou fazer o teste, vou colocar água quente nela, né? E deixar aí até o outro dia, pra poder ver o resultado. Mas achei muito bonita. Bem diferente. Tava precisando, porque a minha tá pela misericórdia. Eu vou pegar a minha pra mostrar pra vocês, de pertinho pra vocês verem. Já tava até com vergonha de gravar vídeo mostrando ela. Aqui tá muito feia, gente. Muito feia mesmo. Então, gente, aqui como tá minha garrafa. Já lavei, já fiz limpeza nela, mas tá toda manchadinha. Já não tem nem mais tampa, olha. Tá, meu Deus do céu. Tá uma vergonha. Aí eu falei, ah, não vou nem limpar ela mais, não. Vou comprar logo outra. Vou lavar ela e vou guardar, porque nunca se sabe, né? Nunca se sabe. Vou lavar ela, vou guardar. Mas já tava muito velhinha, gente. Olha isso. Muito velhinha mesmo. Meu Deus do céu. Essa garrafa térmica minha tia me deu quando eu mais meu marido fomos morar juntos, né? Tem 7 anos. 7 anos. E aí... Tá funcionando, sabe, gente? Ela, de manhã, o café não amanhece quente, pelando não, sabe? Se ela não tiver cheia, o café não amanhece muito quente. Amanhece morno, mas se ela estiver cheia, amanhece quentinho. O café. Não aquela coisa assim, ah, de queimar a boca não, mas amanhece quentinho. Aí é isso, coloquei de garrafa térmica, né? Porque como vocês estão vendo, a minha estava uma vergonha. Olha! Olha! Ai, essa raiva, viu?
Ah, gente, falta chegar outra coisa também, que foi pra colocar detergente líquido e a esponja. Eu comprei também, pensei que ia chegar junto, mas não chegou não. Aí eu resolvi mostrar logo aqui pra vocês, né? A garrafa técnica. Aí quando o outro chegar, eu mostro pra vocês também. Então, meus amores, como eu falei pra vocês, né, que ia chegar um recebido aqui hoje. Um recebido acabou de chegar. Eu abri aqui, porque a curiosidade de Caleb tava demais pra poder Caleb ver. E é um porta-sabão, né, sabão líquido e esponja. Que o meu, ele quebrou, né, e aí eu estava sem. Aí eu pedi junto com a garrafa térmica, porém a garrafa térmica chegou ontem e ele chegou hoje. Aí ele é assim, gente, ó. Aqui a gente coloca a esponja e aqui o detergente. Eu gosto muito, gente, que já vem com dispensa pra poder a gente colocar a esponja, porque a esponja não fica assim solta, sabe? Eu gosto muito, aí eu fui pegar isso aqui no Mercado Livre. Transparente, que dá pra gente ver quando tá acabando o sabão, né? É isso. Minhas comprinhas dessa semana. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam bem. Eu estou ótima, graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Gente, como vocês viram aí, né? Comecei o vídeo já fazendo uma série de coisas. E só agora eu vim aqui fazer a abertura desse vídeo. Porque, gente, tava muito corrido por aqui, entendeu? Então, eu já comecei ali gravando. Na verdade, eu não ia nem gravar nada. Porque eu falei, poxa, eu tô sem ideia, assim, do que gravar, sabe? Tô desanimada, assim, de gravar. Mas aí eu falei, não, eu vou gravar aqui o que eu estiver fazendo agora, né? Eu vou gravar. E aí eu coloquei o celular ali e comecei gravando, gravando e gravando. E só agora eu vim aqui fazer a abertura desse vídeo. E é isso. Se você não se inscreveu no canal, já se inscreve no canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo aqui, tá bom? E se gostar do vídeo, deixa o seu like aí para fortalecer o canal. Então, meus amores, agora eu vou lavar aqui meu cabelo, né? Porque tá muito sujo, gente. Como eu estou fazendo o cronograma, né? Eu alisei o cabelo, tô fazendo o cronograma porque eu tenho que recuperar meu cabelo, que tá bem danificado. Então, eu tenho que estar fazendo o cronograma 3 vezes na semana, né? Um dia sim, um dia não, eu lavo o cabelo. E hoje é dia de fazer cronograma. Eu vou começar aqui com prepô, fazer um prepô aqui. Vou deixar de 15 minutos e depois eu vou vir lavando o cabelo, tá bom? Então, gente, como eu tinha falado pra vocês, né, a minha comadre não gostou muito do resultado, né, da fioterapia, por conta de não ter alisado muito a minha raiz, né, então, quando fizer um mês, vamos fazer um retoque, né, e eu acredito que no retoque vai alisar melhor, né, então, quando eu lavo ele e deixo ele secar naturalmente, ele fica alto, né, a raiz dele fica bem alta, mas aí, como eu comprei aquela escova alisadora, aí já dá uma reduzida. Porém, gente, eu não posso ficar usando muita fonte de calor no cabelo, né? Então, eu tenho que deixar ele secar naturalmente. Aí hoje eu vou lavar ele, não vou usar escova. Não vou usar escova. Eu usei ela já 2 vezes, né? E hoje eu não vou usar ela. Hoje eu vou somente lavar ele e vou deixar secar naturalmente, tá? É isso, eu vou fazer aqui o prepu. Jogo rápido, porque as crianças estão lá na sala sozinhas, né? Não pode deixar essas crianças sozinhas nem um segundo, misericórdia. Mas eu tô escutando a voz deles, eles estão brincando. Então, dá pra me fazer isso aqui rapidinho. Eu não gosto quando eles estão muito quietos, ou se não estiver chorando. Oi! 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 Oi, filha! Oi! Me chamando pra ver eles brincando. Então, gente, sobre as coisinhas que eu tô comprando, eu queria deixar pra mostrar pra vocês tudo de uma vez, sabe? Mas só que eu sou muito ansiosa, gente. Eu não tenho paciência pra poder ficar guardando, mostrar tudo de uma vez, sabe?
Então, oi, amor. Oi. Mamãe tá fazendo um negócio no cabelo. Mamãe tá fazendo um negócio no cabelo. Mamãe já lavou o cabelo. Eita! Oi? Tete! Qual é com você? O quê? Aqui, cadê a escova? Tá onde sua escova? Eu guardei ali em cima. Dê a ela a escova dela. Eu que dei. Olha. Aí, gente, eu não tenho paciência de guardar pra poder, sabe, esperar chegar tudo pra depois mostrar. Então, cada vídeo vocês vão ver uma coisinha que tá chegando. Que eu fiz umas comprinhas, assim, pra, de algumas coisas que tava precisando aqui em casa, sabe, gente? Fazia tempo que eu não comprava nada assim, né? De utilidade. Eita! De utilidade. E aí, eu fiz umas comprinhas, né, pelo Mercado Livre, que foi essas que vocês já viram aí. E fiz também pela, nossa, fiz também pela Shopee, gente. Aí a da Shopee já demora mais um pouco pra chegar. Então, quando chegar eu mostro pra vocês, tá? O que eu comprei pra casa. Oi, filha. Ela pegou teu remédio ali, ó. Que remédio? O seu. É isso, gente, deixar agir aqui por 15 minutinhos, né? Daqui a pouco eu vou lavar o cabelo. É, com esse shampoo aqui, ó. Tô usando esse shampoo aqui de bambu. E tô usando também, gente, esse daqui, ó, que eu comprei agora recentemente com minha comadre. Eu já usei ele uma vez. Aí acabou, aí agora eu comprei novamente com ela, ó. Esse aqui da Eudora, que é pra acelerar o crescimento. Shampoo e condicionador. E ela me indicou também esse daqui de bambu. Esse aqui eu comprei na farmácia, né? Que é pra crescimento também, pra ajudar no crescimento. E aí, hoje eu vou lavar ele, né, com... Eu tô lavando esses dias com o de bambu. Mas hoje eu vou lavar ele com esses aqui da Eudora. Esses aqui, né? Vou lavar e vou usar também a... Hoje vai ser dia de quê? Reconstrução. Hoje é dia de hidratação. Reconstrução. Hoje acho que é nutrição, gente. É. Deixa eu ver aqui. Então, gente, aí hoje eu vou lavar, né, com o shampoo e condicionador da Eudora. E hoje vai ser dia de nutrição. Vou usar minha nutrição aqui da minha Dispel. E é isso, deixa eu aqui 15 minutinhos, daqui a pouco eu volto, tá? Então, gente, eu voltei aqui com vocês. Já lavei, né? Já tirei o prepúcio, já lavei com o shampoo. Já tirei o excesso de água e agora eu vou colocar aqui a reconstrução. Eu não estou lavando o cabelo embaixo do chuveiro, gente, porque deu uma esfriada, sabe? E aí eu tenho que lavar o cabelo com água fria, né? E aí eu vou ficar muito tempo embaixo do chuveiro, então eu não estou lavando embaixo do chuveiro, não. E também, gente, esse negócio de estar lavando o cabelo um dia sim, um dia não. Fazia muito tempo que eu não ficava resfriada, que eu não ficava com o nariz entupido. E agora, tô começando a ficar com o nariz entupido direto, sabe? Porque, como vocês sabem, né? A demanda aqui não tá tendo condições de estar lavando o cabelo assim durante o dia. Nem sempre eu consigo lavar durante o dia com sol quente, né? Então, quando eu não consigo lavar durante o dia, eu lavo à noite. E aí, gente, não tá dando certo esse negócio de lavar cabelo à noite, não. Não tá dando certo. Mas... glória a Deus, né? Deus vai ajudando. Deus vai ajudando. E vai dar certo. É isso, gente. Botar aqui agora, né? Minha touquinha do supermercado. Porque a pessoa ainda não tomou vergonha aqui. Gente, tem um supermercado aqui perto daqui de casa, na esquina, velho. Eu não fui no supermercado pra poder comprar touca, que eu acredito que lá tem essas toucas. Eu vi lá da Touca Nero. Só que no dia que eu vi, que eu fui lá, eu tava com dinheiro só de eu comprar um negócio que eu fui comprar. E quando eu vi a Touca Nero, eu falei, eita, vou comprar a Touca Nero pra devolver a da minha comadre. Só que como eu tô usando dela, né, eu não vou nem devolver mais a dela. Eu já vou comprar uma nova e vou dar pra ela. Aí eu vou lá amanhã. Amanhã, sem falta, eu vou lá no mercadinho comprar a touca nela e comprar uma touca pra mim, né? É porque eu não quero comprar no mercadinho, gente, que eu quero comprar na rua, porque eu quero comprar aquelas toucas, né? Que tem aquelas bolinhas, que eu tinha uma daquelas que tem umas bolinhas e tal, que age mais no cabelo, né? Quando a gente faz hidratação, não queria comprar essa normal, queria comprar uma mais assim, uma térmica, na verdade. É por isso que eu não comprei ainda.
Porque pra eu conseguir dessa só lá no centro. Pra ir no centro, meus amigos, é o difícil. E é isso. Meus amores, agora eu vou aqui enxaguar meu cabelo, né? Que tá aqui com a nutrição. E vou usar o condicionador. Aí depois do condicionador vou colocar o tônico, né? O protetor térmico também. E deixar ele secar naturalmente. Como ainda tá cedo, né? Vai dar pra poder secar antes de eu dormir. Ei, deixa aí, viu, Raima? Rapaz, todo canto você tá, né, menina? Meu Senhor da Graça, eu só fui ali buscar a minha toalha. Por que você não cria seu canal? Eu crio um canal pra você. É. Quem sabe o seu bombe, já que o de mamãe tá assim, desse jeito, de repente o seu bomba, né? Vai abrir um canal pra você? Então, gente, já enxaguei aqui, né? Tirei o excesso da água e agora eu vou usar o tônico. Vou usar o famoso tônico poderoso. Gente, eu tô vendo muito resultado, tá? Meu cabelo reduziu a queda em... Vou botar em 99%. 99%, gente. É o que, menina? Olha pra isso, gente. A Raga tá me assustando, gente. Meu Deus! Ai, socorro! A Raga quer me pegar, socorro! Como ela faz aqui pro pessoal ver, faz? Faz aqui pro pessoal ver, faz, pro pessoal faz. Vai. Gente, é isso, o cabelo lavado, né? Agora eu vou usar aqui o protetor térmico. Gente, eu tô usando esse protetor térmico aqui, ó. Ele é da Biostratus, ó. Tô usando ele. Eu comprei ele na farmácia. Custou R$33,50. Achei carinho, né? Mas foi o que deu pra me comprar, né? Porque os outros que eu ia comprar tava... Meu Deus do céu, 4 vezes mais caro que esses aqui. Esse aqui, então, eu comprei esse daqui que foi o que deu pra me comprar agora. Agora não, né? Já tem um dia já que eu tô usando ele já. Aí eu vou, né, colocar o produto térmico. Cheiroso, gente. Muito cheiroso. E pronto, deixa agora, né? Cabelo secar. Pronto, meu povo. Cabelo lavado. Mais um dia do cronograma. E é isso, meus amores. Cabelo lavado. Agora deixar aqui secar, né? Como eu não vou dormir agora, até a hora de eu dormir ele já vai estar seco. E é isso, gente. Gente, agora eu vou dar uma atenção aqui com essas crianças que eles estão aqui tocando fogo na casa.
Vou encerrar esse vídeo por aqui, meus amores. Eu ainda vou editar eles pra liberar pra vocês hoje ainda, tá? Hoje é sexta-feira. Vou liberar esse vídeo pra vocês hoje ainda. Vou terminar aqui a edição pra poder liberar, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Eu sei que meus conteúdos não estão assim agradando muito, né? Eu vejo isso pelas visualizações, que estão muito baixa mesmo. Mas é isso, né? Estamos aí. O que tiver de ser, será. Mas eu agradeço muito a vocês que estão aqui, que não desistiram de mim, tá bom? E eu peço muito que vocês deixem seu like. E se não for inscrito no canal, mais uma vez eu peço que se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo aqui, tá bom? Beijão e até o próximo vídeo.